Vídeo novo se iniciando, Toguro na área. Hoje é sábado, 6 horas da manhã, dia 11 de janeiro, né? Se você não acompanha, tem uma caixa postal onde eu denominei Caixa Postal Maromba. É um endereço físico, é onde você consegue me mandar algum presente. E todos os presentes, todos os pacotes serão abertos aqui no canal. Então, vídeo novo se iniciando. Se você tem interesse em fortalecer a casa Toguro com algum brinde, algum brinquedo, se tem alguma marca e quer mandar um presente para nós, é só jogar esse endereço. Caixa Postal, nananã, São Paulo, blá blá blá, Thiago Toguro. E eu vou receber, vou abrir aqui para vocês. Nos vídeos anteriores ganhei uns pipas, tá aqui. E no vídeo de hoje ganhei uma caixinha, tem outras caixas ali que eu vou tentar abrir, né? Então fideliza no like, fideliza no comentário. Tem Toguro, tem like. Olha que legal, mano. Ah, nós sacado, mano, no ano novo, velho. Arte do chaveiro. É uma empresa aí, a rapaziada que tá começando aí, mandou uma lembrança pra nós, né? Instagram da rapaziada, vou dar uma olhadinha lá. É Arte do Chaveiro, Ivan Lino, ele falou que acompanha a gente, né? E pelo que eu vi aqui, ele vende, né? A hora que ele fala, fechando qualquer peça, né? De 5 a 10 peças aí, a gente vai dar uma ajuda. Eu vou dar uma olhadinha, vou olhar o Instagram também, né? Qualquer novidade eu vou vender no meu site, mano. Pesado pra caralho, velho, olha. Top, mano, curti. Nossa, velho, olha a Hornet. Que top, mano. Parece que ele faz à mão a parada, velho. Top pra caramba. E vou acompanhar a arte deles aqui no Instagram deles, mano. Pega a visão. Olha que top, fellas. Tinha outro bonequinho, mano. Bruxaria, top pra caralho, mano. É tipo um chaveirinho, mano. Legal, velho. Olha esse. Curti demais, mano. Caraca, rapaziada, olha, abriu outra caixa postal maromba aqui. Pega a visão, mano. LPMM mandou pra gente aí, ó. Nossa, mano, a Hornet, velho. Pega a visão, mano. Na cor roseta. O escapamento, só o cano. Canela seca. Pega a visão, mano. Top pra caramba, mano. Motos. Loucos por miniaturas. Motos, loucos por miniaturas. Nossa, mano, fidelizou aí o e-mail da rapaziada. Alex Moura mandou pra gente, mano. Top pra caraca. Olha, dá até pra rimar com o motoqueiro aqui, velho. Nossa, velho, topzera, velho. Esse é da caixa postal anterior. E esse é da atual, velho. Top pra caramba, velho. Salve pra rapaziada aí, Alex Moura. Acordei cedo hoje, mano. Pega o zóio, velho. Tô zoado, mano. Acho que deu pipocou. Meter um óculos pra não ficar zoado, mano. Sobe ferro, velho. É sofrer, além disso, a espinha no nariz, ó, o bagulho. Acordei agora. Vai ter um clipe ali pra gravar. Pantanal. O DN. Bairro de quebrada, Pantanal, hein, mano? Quebradeira lá, mas vamos junto, humildade. Saber entrar e sair de qualquer ambiente. Estudando plataforma, essa é a ideia, né? Vamos lá ver, acabei de acordar, já vou sair correndo. Colamos na quebrada em São Carlos, as meiotas, galera. Estamos gravando o clipão aí do DN, ó. A criançada humilde. Vem cá, tá bom? Só era foto de capa, só. Minha prima gravou mais um clipe de funk. E aí, imagina seu pai vendo mais um clipe de funk. Ele vai falar, mano, você sai aqui do Nordeste pra ir tumultuar em São Paulo. Eu tava conversando com eles ontem, aí eles estavam me perguntando o que é que eu tava achando. Aí eu falei que já tava fazendo participação em outro clipe. Você tem que ver, velho. Ele dá risada assim, o sorriso dele. Olha, Eu olha, consigo ver o ô, brilho no olhar. ei, Você quer... eu Eles tenho muito ficaram. marrom, viu? É nóis, pai? Me sinto bem, É rapaz. nóis, pai. Tamo junto aí. Eles ficaram felizes, é isso? Muito, muito, sério. Ele fica perguntando, e aí, como é que tá sendo e tal? Aí eu falei, né, da participação. Aí ele, meu Deus, como é bom, né? Às vezes você tá aqui, não tem nada disso, aí só ir pra isso, aí no dia Oh. que você chega já tem as Você coisas tá pra se feliz? fazer, muito. Oh, e qual é a cena agora? Vai casar? Qual é? Eu vou fazer uma participação em que eu vou ser a noiva do DN. Vixe, cuidado, hein? Que se... já não acredita, não, pai? Fudeu.
Cadê os caras aí? É nós, pai? Mentira. Cuidado, pai. Vai casar hoje? Vou casar, hoje vai ser meu noivado, hein? Aí, ó, mais uma música vindo aí. Que é fiel o nome da música, qual é? É, Vale Ouro. Vale Ouro, né? Vale Ouro. Esse Felipe, desse DN. Tamo aí na quebrada São Carlos, valeu por receber nós aí. Recebeu o Camaro. Você que manda, né, pai? Entramos e saímos. Manda. Tem que pedir permissão, né, pai, pra entrar aí? É, cara, você é louco? Não manda nada, não, pô. Manda, pai, ó. Aqui é teu cara, famoso Marlon, famoso Marlon. Aí, ó, as meninas. Ó. Ô, mano, aqui, ó. É nóis, pai. Esse Maromba Fiturinha aí, ó. MC Maromba mesmo? Maromba Fiturinha. É nóis, pai. Tá estourado aí, ó. Caiu. O Guina falou. Eu sou famoso. Vou entrar no... Sou o MC Maromba, cantando um pouquinho da hora, pesado. É, canta sua música nova, irmão. Canta a música aí, então. A MC Capital? A MC Capital? É. Canta aí, MC o quê? MC Capital. Não é Paulinho da Capital, não? Paulinho. Como que é o nome dele? Paulinho. Vamos aqui. Eu quero ver a música, pai. Desenrola, não. Desenrola pra nós. Vai, canta, canta, canta. Bora, brota. Quem sabe faz ouvir. Vai, cara. Vai, pai. Olha aí. Aí, ó, aqui é o Marlon, Cinturinha. Para pro Cinturão, a voz. Vem na vena, bota. Vem na bota. Mulher na vena, pegar. Parou, parou. Vem na pegar. Mulher na vena, pilota. Vem na vena, bota. Vai quebrar, hein, pai? Vem na vena, bota. Mulher na pegar. Mulher na vena, bota. Vem na vena, bota. Parou, parou. Vem pegar. Que zica, hein, pai? Moleque é brabo, hein, pai? A música que ele quis cantar pra traduzir. Vixe, a VT tá na bota, segura com o bigão pilota. Entendeu? Tem que traduzir a música pros caras, mano, senão... Pai, essa música é pesada, hein, pai? É, cara. Ó, eu cantei português e ele inglês. Canta aí, vai. Vai. Toma, colocou o Hawaii, toma. Puxa, pai. Canta. Menina vem na bota, menina vem pilota, menina vem pegar, menina vem pilota, menina vem na traduzindo. Bota, segura a VT tá na bota, menina vem pilota, menina vem pegar. Traduzindo, traduzindo, traduzindo. Você sabe qual que é, você sabe. Quem canta essa aí, pai? Hã? Não, cara, do Paulinho da Capital. Quem canta essa música aí? Hã? Quem canta essa música? Paulinho da Capital. Ah, tem isso aí, rapaziada. Ah, pai. Ah, Curitiba, tá com? É humildade a quebrada São Carlos, hein, mano. Queria mandar um salve aí, energia positiva pra toda a rapaziada que mora em São Carlos. Recebeu a gente aí, gravamos um clipe. Legal pra caralho, tem até a travezinha do gol ali, rapaziada meio humilde, tá ligado? Aí, ó. Queria agradecer aí o recebimento, recebeu o Camaro, recebeu minha casa, recebeu o DN, MC que tá junto com a gente aí. É nóis, gravamos um clipezão, logo menos vai estar aí, segundo clipe do ano. E fico muito feliz, mano. Satisfação total. A meiota. E aí, gostou da visão? Ai, velho. Muito. Sério, de verdade. Olha a visão, galera. Top pra caralho. Então, ó, tô vendo. Eita! Tô vendo a laje de dia aqui, né? De dia. Pega a visão, como é que tá sendo? Tá sendo feito. Os vizinhos aqui tá tendo confraternização. Olha isso, fala. Tá tudo acontecendo aí, mano. Bom que eu catalogo tudo pra vocês aí, ó. Os quartos. A prima vai derrubar aqui. Oi? Vai derrubar. Vai fazer uma coisa só, né? A laje vai ser a maior laje da quebrada, velho. Lá é minha laje, ó. Puxa, tamanho. A visão. Altura, mano. Gostou da vista? Você não sente uma coisa diferente quando chega aqui em cima? Claro, ontem eu fiquei umas duas horas aqui só olhando pra lua. Pois é, de noite. Antes eu ficava só ali da janela e já sentia... Não sei explicar, velho. Imagina aqui em cima agora. A visão. Esse ventinho, né? Uhum. Que lá dentro da casa tá mó calor. Aí sobe aqui pra... Eu ia falar sobe aqui pra cima, né? Mas não existe isso. A gente sobe aqui pra laje. Mano, uma pena não ter pipa, velho. Na minha época, quando eu era menor, quando eu era criança, né, mano? Não tinha laje, não existia laje. Não existia camada, não existia omelete. Mas tinha pipa, mano. Minha maior felicidade era os pipa, velho. Eu não tinha dinheiro, mas era o carretel de linha que eu tinha. Minha mãe ficava pistola quando ela ia sair. Ela saía, tá ligado? Aí eu pegava escondido cola de madeira e fazia cola pra fazer o cortante. Ô, infância que não volta, viu, vamos. Sem pensar, mano, fecharia o olho e queria voltar pra ser o que eu era antes, mano. Moleque de quebrada aqui. Saia na rua entrando os pipa, velho. Fico feliz aí, todo mundo ter gostado. Top, né?
E a casa tá pegando forma, hein? Um quarto, dois quartos, três quartos. Agora vem a parte mais pesada da obra, né? Que é o acabamento. Piso, janela, luz. A novinha vendo a casa aí. Vai ser um banheiro, dois banheiros. Dois? Dois. Dois chuveiros. Vai ser o quarto do líder, quarto das visitas. Quarto, sei lá, eu vou fazer aquilo que eu tava falando, né? O seguidor que quiser vir passar um final de semana na Casa Maromba, ter disponível quartozinho fechado. O Chesbra falou que vai passar um tempo aqui, então já eu tô correndo atrás aí de finalizar a casa pra receber pessoas e tirar o quarto dali. Passar pra cá. Quatro pessoas aqui, 4, 8, 12. E deixar os quartos todos pro fundo. E deixar aquilo ali livre pra alguma coisa. Escada que sobe pra laje. Oi? Vazio também? É isso, pra colocar o vidro, vai ficar assim. Pode ser. Aqui vai ser vidro, ó. Ali também pode ser vidro. E aqui vai ser pra jogar? Vai ficar assim? Não, aqui vai reformar tudo. E você aqui? Ah, vai reformar, né? Pintar, essas paradas tudo. Vai deixar tudo da mesma cor. E embaixo? Embaixo é estoque. Lá é a casa do vizinho. Vai ser meu estoque de roupa. A Casa Maromba 1.0, né? Ó. Quarto, esse quarto vai ser eliminado. Aqui a cozinha, tô pensando em dar uma ampliada. Fechamos a parceria de frango, vai vir mais um freezer pra cá. Aí, minha prima, as meninas aí. O videozão que saiu. Eu faço a minha vida foi Frutap. Frutap é uma empresa totalmente fora do mercado fitness e o Toguro conseguiu patrocínio, Felso. Não é só o iogurte, tem um patrocínio. Mais uma, pai. Quer vender essa aí, pai? É isso mesmo? Vai trocar na Hornet? Qual é? Tá vendo, né? Trocando ideia. Cara, é um robôzão da quebrada. É fio, 800 GS. Ih, pai, tá conseguindo passar a marcha, não? Pra dar um jets aí, pai? Já aconteceu dia, os caras pediram pra dar um rolê e voltar no outro dia? Mas comigo já, mano. Fiquei puto. Não no outro dia. Mas o cara pegou minha Kawasaki, foi na avó, foi na porta da escola, arrumou treta com os irmãos da quebrada ali, que depois os caras falaram, achou que era eu virando na porta de casa. Ele falou, irmão, você passou tirando de giro lá na nossa venda, na nossa biqueira. Eu falei, tá louco, irmão, qual a chance? Os caras é foda, mano. Caralho, eu tô no outro dia, não, pai. Não, no outro dia não, mas demorou uma hora e meia no Jets. Nossa, mano, ainda trouxe problema. Trouxe problema. Tive que ir lá pra fazer ideia. Mas aí. Será, Fels? Dá pra trocar, mano. A Hornet e a XJ. O F800 e a Tiger. Qual a chance de lançar as duas pro canal, mano? Todas? Pau pesado. Vai rolar um treinozão, videozão pesado que eu vou gravar pro canal da IBTV. Faz tempo que eu não gravo um vídeo de treino. Vou tentar fazer um treino diferente aí com a rapaziada. Ficou sério. Meu canal. A novinha fica só nos contatos. Tá tendo contatinho aí, hein? Quê? Tá tendo contatinho aí. Não. E vai treinar de brinco? Oxi, tentei. Oxi, não. Beliscão por causa do oxi. Nem porque eu não deixo o meu hoje. Não, porque tem que mudar isso aí. Por que? Tem o que treinar de brinco? Ah, treinar de brinco. Tem o que? Esse aí só liga esse ar? Ligando o ar aí, ó. Todos os vídeos do meu canal, eu gravo do celular, que eu tô utilizando agora a mesma câmera, né? Essa câmera eu comprei pra produzir pro canal da Growth, eu mesmo produzo o canal da Growth. Eu tô presente no canal da Growth, sou patrocinado já tem um tempo, já uns 4, 5 anos, 3, sei lá, uns 4 anos. E hoje eu tô gravando pro canal da IBTV, eu mesmo gravo e eu mesmo edito. Então é trabalho, Felas, pesado. Eu edito os meus vídeos do meu canal, canal da IBTV, canal da Growth, que eu preciso voltar. E bora, grava aqui, pai, inicia o vídeo da IBTV. Tá tendo glúteo, hein, fia? Hã? Tá tendo glúteo, hein? Tá tendo? Tá tendo. E aí, tão treinando o que hoje? Ombro? Ombro e bíceps. Olha aí, mano. Você tá parecendo Mulher Maravilha, mano. Todo mundo fala isso, acredita? Agora tá aparecendo mais, mano.
tá shapeando, velho. Olha o ombro. Olha as pernas. Sabe o que faltou pra você? Bronze. Vai levar lá pro bronze? Vai levar lá pro bronze? É, agora essa foto também com bronze. Mas arruma, vou arrumar pra você essa semana. Fechou. Eu vou te cobrar, viu? É? Vou, porque a outra vez ele falou, não foi? Que antes da gente ir pro... pra praia, você falou que ia arrumar o bronze pra gente, eu fico esperando. Vamos aí. Estão treinando o ombro também? Uhum. Sai, né? Bora. Bora, vamos ver. Fabrício ali treinando o foco também. Tá treinando, velho? Foco, pai? Total, né, pai? Bora. Foco nos objetivos. Dança de vida, Fabrício. Pode aí, sabadão, academia fechada, abrindo pra mais treinar. Estamos gravando um videozão eu, o Sério, aí pro canal da BTV. Tá acontecendo. Caralho, eu vou aguentar fazer não, mesmo que o cheiro tá hoje. Hoje. As meninas treinando. Descansa e volta. Tá bom? Fazendo um cardiozinho, galera. Vou voltar pro foco. Academia. Os meninos também estão fazendo um cardiozinho. Todo pós-treino, 20 minutos de cardio. Vou tentar voltar a minha ativa do cardio de jejum, velho. Pera aí, pai. Você vai passar o endereço pra novinha aqui. O seu objetivo agora é as pessoas que me pedirem cartinha, você vai enviar. Salva no bloco de notas, escreve com a sua letra. É uma grande energia a galera receber uma cartinha sua. Ela vai, manda aqui pra ele, pai. Pode ser o endereço. Você vai gravar agora a reação dele. Você já teve a sua reação comendo peixe cru? É, já tive. Agora eu quero saber ele. Quero saber ele, hein? Meu Deus do céu. É que essa... primeira vez que ele trouxe isso daqui, aí ele falou que é com elástico ou sem. Aí eu fiquei boiando. Eu digo, eu vou querer o que todo mundo quiser. É, vou na onda, né? Se fosse sem elástico, eu... O que quer? Começa por esse, pai, ó. Eu acho que esse é o mais normalzinho, ó. É peixe cru, velho. Vai. Vamos pegar com a mão. Pega aí. Assim, ó. Mão é saúde. Só morde, pai. Você tá comendo peixe cru, velho. E aí? O que achou? Ei! Gostou não? A primeira vez ninguém gosta. É. 9:10 da manhã, da noite, né, galera? Vídeozão bem ao vivo pra vocês. É tipo isso, acabei de chegar em casa, já tô editando pra vocês, já tô postando até, a lente tá suja. Mas, fideliza, mano. Quanto mais comentários, mais likes, mais vídeos eu trago pra vocês, provavelmente eu vou estudar a plataforma hoje e já posto um vídeozão pesado pra vocês. Fideliza nos comentários, fideliza no like. E não precisa depender de notificação não, mano. Já chega fidelizando.